em nome de Jesus. Amém, Jesus. Senhor, neste momento eu quero agradecer, Pai, por esse culto maravilhoso, por esta manhã, Pai, de estar na Tua presença. Aqui está a pastora Glaucia, Senhor, que vai ministrar a palavra sobre as nossas vidas, Senhor, ó Pai amado. Usa, Senhor, usa a Tua filha como o Senhor sempre tem usado, Senhor, ó Pai amado. 1 Samuel, capítulo 30. Glória a Deus! Glória a Jesus! Glória a Deus! Sucedeu, pois, que chegando Davi e os seus homens ao terceiro dia em Ziclague, já os amalequitas tinham dado com ímpeto contra o sul, e Ziclague, a esta ferido e queimado, tinham levado cativas as mulheres que lá se achavam, porém a ninguém mataram, nem pequenos nem grandes, tão somente os levaram consigo e foram o seu caminho. Davi e os seus homens vieram à cidade, e ela queimada, e suas mulheres, seus filhos e suas filhas eram levados cativos. Então Davi e o povo que se achava com ele ergueram a voz e choraram, até não terem mais forças para chorar. Também as duas mulheres de Davi foram levadas cativas a Enoã, a Jezreelita, e a Abigail, a viúva de Nabal, carmelita. Davi muito se angustiou, pois o povo falava de apedrejá-lo, porque todos estavam em amargura, cada um por causa de seus filhos e de suas filhas. Porém, Davi se reanimou no Senhor, seu Deus. Você pode repetir comigo? Porém, Davi. Porém, Davi. Se reanimou. No Senhor, seu Deus. No Senhor, seu Deus. Vamos de novo. Porém, Davi. Porém, Davi. Se reanimou. No Senhor, seu Deus. No Senhor, seu Deus. Abaixa sua cabeça, feche seus olhos. Pai, eu te agradeço pela tua palavra aberta, por essa porta aberta, por essa oportunidade de ministrarmos a palavra do Senhor. Te agradeço, Espírito Santo, por tudo que o Senhor já falou até aqui, porque até aqui eu tenho visto a tua mão, eu tenho visto o Senhor conduzindo todas as coisas. Continua falando ao nosso coração, continua ministrando ao nosso espírito. Fala conosco no profundo do nosso ser, em nome do Senhor Jesus. Amém? Glória a Deus. Eu estava anotando aqui o título da pregação, e eu, quando me deparei, eu escrevi: Igreja Emuná, reanime-se no Senhor. Você pode dizer comigo: Igreja Emuná, reanime-se no Senhor. Eu estava colocando só o título da pregação. É uma igreja que está no meu coração, apesar de eu preciso vir mais, viu, pastor? Eu preciso vir mais. Eu fui muito edificada já essa manhã. Mas é uma igreja que fala da fé, além da fé. Vocês são corajosos de colocar um nome desse. A fé além da fé. É uma fé que não se mede. É uma fé que vai além. E nós estamos aqui para declarar: Igreja Emuná, igreja que tem essa fé além da fé, reanime-se no Senhor, porque você ainda verá o que Ele há de fazer por você. Em nome do Senhor Jesus. Amém? Jesus é bom. Glória ao nome do Senhor. Então, esse texto aqui está falando do rei Davi. E ele está falando, aqui ele não era rei ainda. Ele tinha saído para uma guerra. Ele foi impedido de lutar nessa guerra. Então ele volta para a casa dele, chamada Ziclague. Fale comigo, Ziclague. Ziclague. O nome difícil. Para o Savoy é mais fácil. Cidade Líder é mais fácil. Mas a casa dele era lá em Ziclague. Ele estava voltando para a casa dele, porque ele não tinha conseguido lutar a guerra. Ele não tinha conseguido fazer parte de uma guerra que era previsto que ele queria fazer parte, e ele não fez. Ele voltou ali com seus homens. Quantas vezes nós voltamos para nossa casa frustrados de coisas que a gente queria fazer, coisas que a gente tinha planejado fazer, e nós não conseguimos fazer? Fomos impedidos pela situação, fomos impedidos pelo tempo, fomos impedidos pelo chefe. E aí você chega em casa, tudo que você quer, é tomar um banho, tirar o tênis, colocar o pé pra cima, assistir uma TV, relaxar, descansar. E Davi provavelmente queria chegar lá, tirar a bota, tirar o calçado, tirar a espada e pôr o pé pra cima e descansar um pouco. Quando ele chega no lugar, o que ele encontra? A cidade inteira tinha sido saqueada. As mulheres tinham sido levadas, os filhos tinham sido levados, todos os pertences tinham sido levados. E quantas vezes a gente chega no nosso lar, ou na nossa casa, ou no nosso trabalho, o que a gente encontra é, ao invés de um alento, ao invés de um conforto, a gente encontra
ninguém. Eles tinham sido roubados. E aí o verso 4, eu quero que você volte lá comigo, fala assim: então Davi e o povo que se achava com ele ergueram a voz e choraram até não terem mais forças para chorar. Glória a Deus, glória. Aleluia. Glória a Deus. Eu tô vendo muito jovenzinho aqui, não deu tempo de você viver tanto assim para chorar até perder a força. Mas você mais velho, nós mais velhos um pouquinho, nós sabemos o que é chorar até a lágrima secar. Até o coração apertar. Secou a lágrima. E nós não estamos falando aqui de a mulher chora fácil, a pessoa é muito emotiva. Nós estamos falando de homens de guerra, soldados valentes, que chegaram em casa, perderam tudo, e eles choraram até sangrar, até secar. Acabou a lágrima. Meu Deus. Você já se encontrou numa situação assim? E que acabou, eu não tenho mais o que falar, eu não tenho mais o que dizer, eu não tenho mais o que chorar, eu não tenho mais o que reclamar, acabou. Meu Deus, aleluia. Você precisa se lembrar quem é o rei Davi. Ele ainda na adolescência tinha sido ungido rei de Israel, o grande profeta Samuel. Irmão, não era qualquer profeta não. Samuel em pessoa foi até a casa dele, dos pais dele, encontrou ele trabalhando. Meu o Senhor Deus. Sempre te encontra trabalhando. Amém, Jesus. Aleluia, Deus. Encontrou lá o Davizinho e ele foi ungido rei. E ele podia chegar nesse momento e falar: esse é o rei que o Senhor está ungido? Meu Deus. Que chega em casa, perde tudo? Que chega em casa e não tem nem mulher? Meu Deus. Que história é essa de rei? E a gente acha que a nossa história chegou ao fim. E eu quero te dizer, como voz profética nessa manhã, em nome de Jesus, a sua história só está a começar. Esse não é o final. Esse é o começo de um grande, um novo tempo de Deus na sua vida. Louvado seja o Senhor. E aí fala no verso 6. Davi muito se angustiou, pois o povo falava de apedrejá-lo, porque todos estavam em amargura, cada um por causa de seus filhos e de suas filhas. Porém, Davi se reanimou no Senhor seu Deus. Então, além de lidar com a perda dos seus filhos, a perda da sua esposa, ainda as pessoas, os seus melhores amigos, os seus soldados, os seus companheiros de guerra. Você está vendo aqui no verso 6? O povo falava de apedrejá-lo. Então, além de toda a perda, além de toda a decepção, ele ainda estava ouvindo ameaça. E não é igual a gente fala assim: ai, vou bater em fulano, vou dar um croque nele, vou pegar ele. A gente fala essas coisas de boca pra fora aqui, no Velho Testamento. Eles vão pegar a pedra e tacar mesmo em Davi. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu quero falar com você que exerce alguma liderança aqui na igreja. Qualquer liderança. Você que é pai, que tem seus filhos sob a sua responsabilidade. Às vezes as pessoas, elas se ferem contra você, mas o problema não é você. Elas estão feridas por causa da situação. Às vezes as pessoas se levantam contra nós para nos agredir, mas às vezes o problema não é que é a gente. O problema é que ela está ferida. A Bíblia fala no verso 6 que as pessoas estavam angustiadas. Elas tinham perdido tudo. Elas queriam culpar alguém. E o que que elas fizeram? Meu Deus. É Davi o culpado. E eu quero te convidar a não ter uma postura como a do povo que foi procurar culpados. Eu quero te convidar a ter a postura de Davi, que se reanimou no Glória! Senhor. Que aleluia, se reanimou aleluia, no Senhor. Aleluia, Senhor. Que se reanimou no Senhor. Aleluia. Glória a Deus. É tão lindo quando fala isso. Porque podia falar assim: bom, Davi viu o exército ali pertinho. Ele sabia que ele podia alcançar, então ele se reanimou no Senhor. Davi sabia que ia dar tudo certo, então ele se reanimou no Senhor. Davi foi, buscou tudo, reconquistou a sua família, voltou, então ele se reanimou no Senhor.
Senhor. A Bíblia não fala nada disso. No verso 6, quando estava tudo ruim, tudo contrário, tudo perdido, tudo fim da linha, a Bíblia fala, mas Davi se reanimou no Senhor, o seu Deus. Aleluia, Deus. Irmão, o segredo, por isso que eu gostei tanto quando a Levita Thais cantou, eu acho a expressão sobrevivi muito forte, porque a Bíblia fala que a nossa vida é vida em abundância, mas quando eu passo por todas as situações, eu louvo, é na adoração, aleluia, é no louvor, é no meu dia a dia com Deus, é no Senhor que eu me reanimo. Não é na conta bancária cheia, mas pode mandar, Jesus, a gente está precisando. Não é no emprego, pode mandar, Senhor, nós estamos precisando. Não é no escape de todos. Agora que você precisa se reanimar no Senhor. Esse verbo no original, ele tem quatro significados. Fortificar-se. Fala comigo, fortificar-se. Fortificar-se. Esforçar-se. Esforçar-se. Basear. Basear. E fundamentar. E fundamentar. Fundamentar me remete a um prédio, a um alicerce. Eu coloco ali os primeiros tijolinhos, eu coloco uma base. E quanto maior, mais funda a base, maior vai ser o prédio, mais alto nós vamos chegar. Aleluia, fala Deus. Que Davi, ele se fundamentou no Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Sabe aquela expressão, perdi o chão? Meu Deus. É. Sabe aquela expressão, abri um buraco, perdi o chão. Quando eu menos esperava, Davi aqui perdeu o chão. Mas ele se reanimou, ele se fundamentou, ele se baseou no Senhor e ele se pôs de pé por causa do Senhor. Aleluia a Deus. Glória a Deus. Glória, glória. Eu me lembro de dois salmos. O Salmo 40 fala que ele me tirou de um tremedal de lama e firmou os meus pés sobre uma rocha. Aleluia. Ele me tirou daquele lugar. Eu quero te trazer, pedir ao Espírito Santo que traga a tua memória agora, essa manhã, dos lugares e das vezes que ele já te tirou desse tremedal e que ele te colocou sobre uma rocha firme. Aleluia. Se ele já fez essa obra uma vez, ele pode fazer de novo. Mas o Salmo 61 fala: leva-me para a rocha que é mais alta que eu. Aleluia, glória. Em outro momento, o Senhor nos tira de um tremedal e nos coloca numa rocha. Obrigada, mas hoje, Ele quer nos levar para uma rocha que é mais alta. Obrigada, que eu. Você não chegaria nesse lugar se Ele não te levasse. Você não chegaria nesse lugar se Ele não fosse com você. É um lugar alto demais para você, mas o Senhor te leva lá. Aleluia. Aleluia. Ele é o nosso chão. Glória a Deus. Ele é o nosso chão. Não é que você vai pisar em Jesus. Ele é a tua base. Ele é a tua rocha. Ele é o caminho. Ele disse isso. Aleluia, Deus. Fica seguro por esse caminho. Glória a Deus. Então, Davi, em verso 7, volta lá para a Bíblia comigo. Diz para Abiatar: traz-me aqui a estola sacerdotal. E Abiatar a trouxe a Davi. Então consultou Davi ao Senhor, dizendo: perseguirei eu o bando? Alcançá-lo-ei? Respondeu o Senhor: persegue-o, porque de fato o alcançarás e tu o libertarás. Olha só, Davi é um homem de guerra, certo? Um soldado. Ele podia falar: pegaram minha família, pegaram meus bens, pois agora eu vou arregaçar a manga e sair correndo, porque o que é meu e ninguém toma. É Deus. Aleluia. E era a primeira coisa que ele fez, foi se reanimar no Senhor. Ele arrumou o espírito. Não saiu igual um louco fazendo as coisas. A gente fica angustiado e começa a procurar as próprias soluções. A gente fica preocupado, a gente procura as próprias soluções. A gente fica triste, vai gastar dinheiro que não tem, vai comer comida que não deve, vai fazer tudo errado. Porque tá com as emoções todas bagunçadas. Primeiro lugar, ele se reanimou com Deus. Ele se reanimou com o Senhor. Glória a Deus. Com as emoções no lugar, sabendo que Deus era com ele, ele foi buscar então o Senhor. Eu devo ir, Senhor? Eu devo buscar? Meu Deus. Um homem de guerra perguntou o que ele deveria fazer. Você precisa perguntar também. Meu Deus. Aleluia, Deus. Os homenzinhos aqui que estão treinando lá na minha cozinha, lá em casa, pro batismo. Aprendam desde pequeninos.
Pergunta pro Senhor primeiro, não sai fazendo as coisas. Pergunta o que Deus tem para vocês. Não fica quebrando a cabeça. Ai, o que eu vou fazer quando eu crescer? O que dá mais dinheiro, hein? Pergunta pro Senhor o que Ele projetou para que vocês fossem. Em Efésios 2:10 fala que Ele falou obras de antemão para que vocês andassem nela. Deus já sabe quem vocês vão ser no futuro. Pergunta para Ele. Glória a Deus. Davi perguntou pro Senhor. E nós que já somos mais maduros temos que tomar cuidado, irmãos. Porque a gente tem alguma experiência, né, pastor? E sai fazendo as coisas. Não, é assim que Deus faz. Assim que Deus faz, não, você tem que perguntar. Porque Davi perguntou. Glória a Deus. E ele foi e perguntou: Senhor, eu vou lá atrás da minha família. Eu posso imaginar ele falando: Deus, por favor, diz que sim, diz que sim, diz que sim. Porque se ele não fosse atrás, ele perderia. Verdade. Aleluia, Jesus. E aí no final, respondeu o Senhor, estou no verso 8, no meio do verso 8, respondeu o Senhor: persegue-o, porque de fato o alcançarás e tudo libertarás. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Partiu, pois, estou no verso 9, ele e os 600 homens que com ele se achavam, e chegaram ao ribeiro de Besouro, onde os retardatários ficaram. Verso 10. Davi, porém, 400 homens continuaram a perseguição, pois que 200 ficaram atrás, por não poderem, de cansados que estavam, passar o ribeiro de Besouro. Eu quero falar com você que está cansado. Meu Deus. O final de ano. Ai, eterno. Eu queria muito minha cunhada aqui. Poxa vida. O final de ano. Meu Deus do céu. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, que Deus. Final de ano. Mas a batalha tem sido tão intensa, é tanto desafio, é tanta coisa. Chegou na hora do rio, eles eram 600, eu tô somando 400 que foram com 200 que ficaram. 200 falaram: Davi, a gente não aguenta. Meu Deus. Davi, não dá, a gente vai ter que ficar. Aleluia. E eu quero falar com você que tá cansado. Às vezes você já batalhou tanto, já fez tanto. A igrejinha tá aqui, bonitinha, construída. E já tem uma tenda, já não tá cabendo. Oh, glória, eu gosto quando não cabe no lugar. É um problema bom. É um problema bom. E vocês estão se preparando para fazer a construção e para ampliar. E às vezes dá um cansaço, porque a gente tá trabalhando tanto. E eu quero te falar, reanime-se no Senhor. Reanime-se no Senhor. Não para agora, antes do ribeiro. Atravessa o ribeiro. Mas 400 foram. Isso, pentecostal de bebê. Glória a Deus, é assim que a gente gosta. Verso 11. Acharam no campo um homem egípcio e trouxeram a Davi, deram-lhe pão e comeu, deram-lhe água, deram também um pedaço de passas e figos secos. Ele não estava sem comer. E aí, verso 13. Então lhe perguntou Davi: de quem és tu e de onde vens? Respondeu o moço egípcio: sou servo de uma amalequita, e meu senhor me deixou aqui. 14. Nós demos com ímpeto contra o lado sul dos queretitas, contra o território de Judá e contra o lado sul. Verso 15. Disse-lhe Davi: poderias descendo guiar-me a esse bando? Respondeu-lhe: jura-me por Deus que não me matarás, nem me entregarás nas mãos do meu Senhor, e descerei e te guiarei a esse bando. Então chega lá, ali, antes do ribeiro, eles tinham que atravessar. 200 soldados falaram: Davi, não vai rolar. E pode ser, pastor, que algumas pessoas não aguentem o pique e não vão atravessar com você o ribeiro. Mas diz o Senhor, tem 400 ainda para caminhar com você. Glória a Deus, aleluia. Ele não vai ficar... Olha, Alexandre, não vai ficar sozinho. Porque é uma obra do Espírito, não é nossa. E não é na nossa força. E Ele mesmo vai tocando os corações. A função que eu senti aqui no louvor, só que a obra é séria. Isso aqui não é brincadeira. Né? É verdade. Só que não é uma família, porque tem chamado e resolveu. Isso aqui não é uma coisa de família. Isso aqui é uma coisa do Espírito. Isso aqui é uma família de Deus. Não tem nada a ver. Deus, glória a Deus. Aleluia, Deus. Então ele atravessou então com esses 400, 200 ficaram desse lado, ele atravessou o ribeiro. Chegando lá, fala comigo, providência. Providência. Depois de tanto tempo, como é que ele ia saber onde estava o povo dele, hein? Meu Deus. Como é que ele ia encontrar a família dele? Como é que ele ia perseguir? Como é que ele ia achar? O que Deus preparou?
nós lemos um egípcio. E esse egípcio que foi largado para trás porque estava doente, deu toda a letra, deu todo o relatório, deu toda a fita, tá entendendo? Aleluia. Deu todo o relatório. Fizemos isso, tá assim, assado, eles foram para tal lugar. Se você não me matar, eu te ajudo. E Davi, bora. Aleluia, Deus. Deus vai colocar uma pessoa no teu caminho que vai te indicar o caminho que você tem que seguir, aonde você tem que chegar. Você não Esse egípcio não podia ter acontecido coisa melhor do que ter encontrado Davi. O egípcio ajudou Davi, mas Davi ajudou o egípcio. Você também vai abençoar aqueles que se chegam a você. Aqueles que são instrumento de Deus para te conduzir. Aleluia. Você também vai ser ajudador dessas pessoas. Aleluia, Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Verso 16 e 16. Descendo o que o egípcio guiou a Davi, o seu povo, o seu exército. Eles que estavam espalhados sobre toda a região, comendo, bebendo e fazendo festa por todo aquele grande despojo que tomaram da terra dos filisteus e da terra de Judá. Então o egípcio guiou Davi, o povo. E aí quando eles chegam lá, você pode imaginar, você tem que ler a Bíblia. Meninos, presta atenção aqui no tio. Lê a Bíblia imaginando as coisas que vocês estão lendo, entendeu? Não fica voando. Não, presta atenção, imagina a cena. Fala que eles estavam, chegaram no lugar. E aí fala que ele, imagina que eles estavam num lugar mais alto, acho que pra ver todo mundo. E imagina que eles estavam lá, o som da festa, uma festa do diabo, não a festa do Senhor. Porque eles tinham roubado tudo do povo de Deus. E eles estavam lá fazendo a maior festa com aquilo que era de Davi. Eu imagino Davi assim. Senhor, Senhor. Eu tô me dando cor, eu vou voar na pescoço desse boca. Eu quero de volta o que é meu. Meu Deus. Aleluia. Imagina ele fazendo Deus. Festa. Aí de repente Davi olha, tá lá a harpa dele. De repente Davi olha, tá lá o animal dele, o Totó. Porque roubou tudo, roubou animal, roubou tudo. Não sei se Davi tinha cachorro, tô aqui, tá? Tô criando doutrina, não. Pegou os animais, pegou as ovelhas, pegou tudo. Pegou os instrumentos, pegou tudo. Imagina eles fazendo festa com aquilo que te pertence. É, Deus, aleluia, Jesus. Deus tem uma história de vida pra você. Aleluia. E nós já passamos por algumas perdas, certo? Você já passou por alguma? Já? Algumas coisas nós vamos deixar? Nós vamos deixar? O diabo vai roubar o que é nosso e nós vamos deixar? A nossa saúde, a nossa alegria, a nossa comunhão com Deus, nós vamos deixar? Aleluia, Deus. Porque quando Davi viu aquilo, ele falou assim, não. E aí o verso 17 fala assim, feriu-os Davi desde o crepúsculo vespertino até a tarde do dia seguinte. Esse homem, você concorda que os 200 que estavam cansados ficaram lá para trás? Davi também devia estar cansado? Davi também não estava esgotado? Davi também não tinha se frustrado? Mas ele foi. Chegou lá, ele ainda lutou o dia inteiro! Aleluia, Deus! Não sei se a notícia é boa para você. O que eu quero te dizer é que ainda tem muito trabalho para você. E agora não é hora de descansar. Agora não é hora de se sentir cansado. Agora é hora de atravessar o ribeiro. Porque do outro lado tem o desposo. E aquilo que foi roubado, aquilo que foi tomado vai ser restituído em nome de Jesus. Aleluia, Deus. Aleluia. Que mistério. Glória, Senhor, eu queria tanto. Sábado, tá tão lindo. Um sol lindo. Que dia bonito pra fazer culto. Eu amei essa história. Vamos lá receber uma oraçãozinha, né? Uma palavra que conforte o coração, que nos acalme, que nos traga descanso. Eu vim falar que você tá trabalhando, tá cansado? Ótimo. Tá no lugar certo, da pessoa certa, do jeito certo. Trabalha mais pouco, porque o esposo tá faltando mais um pouquinho. Mas vai chegar, louvado seja Deus. Louvado seja Deus.
Todo 17, vou ler de novo. Feriu os Davi desde o crepúsculo vespertino até a tarde do dia seguinte, e nenhum deles escapou, senão só 400 moços que, montados em camelo, fugiram. Fugiram porque Davi tinha que ficar famoso. Fugiram porque tinham que ter notícia por aí que o Davi reconquistou aquilo. Não mexe com Davi, porque é homem de Deus. Não mexe com Emuná, porque aquele povo ora. Não mexe. Verso 18, assim Davi salvou tudo quanto haviam tomado os amalequitas, também salvou as suas duas mulheres. Verso 19, recebe isso no teu espírito. Não lhes faltou coisa alguma, nem pequena, nem grande, nem os filhos, nem as filhas, nem o esposo, nada do que lhes haviam tomado. Tudo Davi tornou a trazer. Aleluia, Deus! Aleluia! Quem ficou perdido nesses últimos anos? Estou falando dos últimos anos. Quem ficou para trás? Puxa, eu tinha uma vida assim, eu tinha uma saúde assim, eu tinha um trabalho assim, era assim que eu fazia. Quem ficou perdido? A Bíblia fala que nada se perdeu, tudo foi restituído. Glória a Deus! Verso 20, também tomou Davi todas as ovelhas e o gado e o levaram diante de Davi e diziam, este é o despojo de Davi. Então olha só, irmãos, nós já estamos encerrando. Meu Deus, tu és grande, aleluia. Além do despojo, além dele tomar de volta aquilo que era de direito, que lhe pertencia e foi roubado, quando ele chegou, porque era uma situação de guerra, ele não só tomou o que era dele, mas o despojo do inimigo ele recebeu para si. Isso significa que Deus não vai te devolver o estado ou o nível de comunhão ou as coisas que você tinha antes igualzinho. Quer dizer que além das coisas que você tinha, Deus vai dar mais. Aleluia. Além do que você tinha, Deus quer levar para um novo nível. Eu creio em Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Nossas experiências com Deus sempre nos colocam a um novo nível. E é o ânimo do Senhor que nos leva nesse lugar. Irmãos, se o Davi tivesse ficado parado, reclamando, ó vida, ó céus, ó azar, roubaram todas as minhas coisas, ai pastor, pegaram tudo, queimaram tudo, levaram as minhas posses, levaram minha TV, 40 polegadas é pequena, qual é a maior? 50, isso, levaram a maior TV que eu tinha, levaram meu videogame, as crianças assustaram agora. E ao invés deles ficarem reclamando, eles poderiam ficar reclamando. Eles poderiam falar também, não estava em casa naquela hora, fui pro culto. Também não estava em casa naquela hora, fui orar pelo irmão. Também não estava. E a gente começa a procurar culpados. Mas Davi se reanimou no Senhor. Quando nós nos reanimamos no Senhor, as coisas mudam de figura. Aleluia, quando Deus. Nós nos reanimamos no Senhor, a gente é fortalecido pelo próprio Espírito de Deus. E Ele mesmo nos conduz, Ele mesmo nos dá força, e Ele mesmo nos faz atravessar o rio, e Ele mesmo nos faz chegar no lugar seguro. E Ele mesmo nos dá a alegria de ter tudo de volta. Emuná, realize-se no Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Atravessa o Jordão, não, perdão, atravessa o rio. Atravessa esse lugar. Vai para o outro lado. Ainda tem muita alma para ser ganha. Essa é o seu despojo. Ainda tem muita gente para ser salva. Ainda tem muita cura para acontecer. Ainda tem muito milagre para acontecer. Aleluia, Deus. Queria te contar, só abaixar a cabeça do jeito que você está. Glória a Deus. Vá lembrando as coisas que você pede ao Senhor. Jesus, restitui, restitui a alegria. Restitui a clareza, o discernimento, restitui. Se tiver bens também, restitui esse membro da minha família que foi perdido, que hoje não está mais nos teus caminhos. Restitui, restitui, restitui. Se você está cansado e está pensando em ficar, deixa eu aqui desse lado do rio porque eu não estou aguentando. Jesus, me fortalece, me dá força porque eu quero chegar do outro lado para aquilo que o Senhor tem. Até estava falando sobre o tempo perfeito de Deus e a gente precisa aguardar e esperar. É uma das
das tarefas mais difíceis, mas é a mais gloriosa se você espera no Senhor. Pai amado, eu entendo, Senhor Jesus, que essa palavra de reanimar-se no Senhor é para nós. E eu não sei o que os meus irmãos têm enfrentado como igreja, individualmente, nas suas famílias. Mas, Jesus, eu tenho uma convicção de que há uma restituição. Uma restituição. Há algo que o Senhor quer colocar nas mãos. Espírito Santo de Deus, então coloca, então faz a tua obra. Então, Pai, coloca o Você pode orar em línguas comigo? Coloca o relógio de Deus no tempo certo na nossa vida. Que não haja mais perdas, que não haja mais abusos. Coloca o ponteiro estava atrasado e eu vejo o Senhor colocando o beat, sabe, na batida certinha, o tempo do Senhor. Não tem instituição para você. Diz o Senhor assim: olha, é uma história que é difícil, mas é a tua história. Você não tem que se sentir menosprezado, mas é uma restituição do Senhor. Se você se reanimar e buscar a Deus o que fazer, e não tomar as decisões sozinho, mas tomar conselho de Deus e caminhar no passo do tempo do Senhor. Há um relógio sendo realinhado, o Cronos e o Kairos, que é o tempo de Deus com o nosso tempo, e as coisas, elas voltam para o lugar. Você não tem que começar do zero. Você tem que dar um passo por vez e Deus se responsabiliza de trazer para você aquilo que você precisa. Deus tem uma restituição para você de alegria, de vida, de ministério. O homem de aleluia! O homem de Deus que Deus planejou para que você fosse, ele existe e já está aí. O Espírito Santo só quer fazer florescer. Obedeça ao Senhor. Irmão, se negue. Porque você tem personalidade forte. Glória a Deus. Se negue, se sujeite e Deus vai te surpreender. Deus vai te surpreender com aquilo que Ele vai fazer. Louvado seja o Senhor. Manda esse novo tempo, Jesus, para o Luiz. A Levita Thaís, minha irmã, o Senhor, Ele usa a tua voz para estabelecer coisas. Diz o Senhor, toma inclusive cuidado com o que você fala, porque a tua palavra, a tua boca é como se fossem sementes que caem, florescem. Floresce para o bem, floresce para o mal. Cuidado! Porque o Senhor quer usar você como voz profética nessa geração, cantando esses hinos do poder. Oh, meu Deus, como eu gosto dessas coisas. Cantando esses hinos de fogo. E trazendo, é como se a irmã fosse assim no céu e pegasse, puxasse o precioso e a presença de Deus. E muitas vezes você fala assim: mas Senhor, eu não consigo isso, eu não consigo aquilo. Mas e as portas? E eu vejo que algumas portas se fecharam. Diz o Senhor que algumas portas se fecharam e foi Ele. Porque Ele tem portas certinhas. Eu vejo portas brancas, iluminadas. A glória de Deus chegando, mas tem o tempo certo. Tem coisas que Deus vai tratar com o teu espírito. Você vai chegar não onde você quer, mas aonde Ele quer para você. Eu creio, Deus, aleluia. Há uma notoriedade, mas aquieta o teu espírito. Porque o Senhor vai abrir as portas. Ser fiel no pouco. Vim 9 horas da manhã no sábado numa igrejinha. Você não veio? Você não está sendo fiel? Agora, se ele é fiel com você, ele não vai ser. Você não vai, é com ele, ele não vai ser com você. É isso. Continua semeando no pouco. E depois você vai olhar para trás e falar: uau, que história linda! E é a minha. Louvado seja o Senhor. Amém? Pastor, o Senhor está mesmo colocando pessoas ao teu lugar, ao teu redor. Eu vejo um anjo do Senhor, eu vejo uma proteção de Deus, eu vejo uma proteção de Deus no trabalho, há um escudo ao seu derredor. Vejo algumas setas, mas elas não te alcançando, mas eu vejo que algumas coisas te feriram, ferem o coração só de tentar enxergar. Mas o Senhor tem cura para você. Eu vejo que o Espírito Santo, ele se alegra da sinceridade do teu coração. E a Bíblia fala que o coração quebrantado, ele não despreza. Então recebe no teu espírito o alento do Senhor, o conforto, o carinho
de Jesus. Em Apocalipse fala que o Senhor tem nas mãos dele os pastores. E você está na mão do Senhor. E nesse lugar é lugar de segurança e ninguém te toca. Recandaraba, o Senhor coloca pessoas de índole, pessoas fiéis, que caminhem com ele para estender essa obra. Dá um par de Savoy para essa igreja, Jesus. Dá um par de Savoy para essa igreja, Jesus. Dá esse bairro para essa igreja, Senhor. E nós vamos te glorificar, Senhor. Em nome do Senhor Jesus. Eu quero entregar também para os irmãos da... que vieram com a Elisandra aqui, as crianças. Geração sobrenatural de Deus. Abra suas mãos, todos os adolescentes e as crianças que vieram aqui. Deixa eu orar por vocês. Senhor, eu quero abençoar como ministra da tua palavra cada um desses meninos e meninas, Senhor. E que eles sejam profetas, que eles sejam sobrenaturais. Quando eles cantaram a música da Fernanda Brum, eu chorei. Tamanha unção de Deus, Senhor. Que a unção de Deus continue manifesta, que eles falem em línguas, que eles vejam o sobrenatural, que eles tenham experiências com o Senhor como poucos têm. E que tudo que eles fizerem seja para a glória do Senhor. Em nome de Jesus, receba a porção dobrada. Em nome de Jesus sobre a tua vida. E que o nome do Senhor seja glorificado. Aleluia. Obrigada, Jesus, por essa palavra, pela oportunidade dessa manhã. Continua nos falando este dia, nos abençoando e nos conduzindo em todas as coisas que nós fizermos, em nome de Jesus. Amém? Irmãos, obrigada. Deus abençoe. Eu não combinei horário, espero que seja tudo bem. Obrigada pela oportunidade. Quero voltar mais vezes. Pastor, eu preciso vir para pregar, para estar junto. Eu fui muito abençoada. E as palmas louvam o Senhor. Amém? Amém.